minha nova casa, minha gente. Vou mostrar pra vocês. Vou gravar um tour. Então, espero muito que vocês gostem, tá? Dessa nova fase. E que vocês assistam até o final. Então, minhas borboletinhas, eu vou começar mostrando pra vocês a parte de fora, né? O Lucas tá me ajudando aqui a gravar. Eu tô falando um pouquinho mais baixo, tá começando a chover aqui, então vou ser bem rápida. E eu tô falando mais baixo porque aqui é uma vila, tem outras casas do lado, tá? Mas conforme eu entro, eu vou gravando pra vocês e vou mostrando melhor pra vocês. Mas eu quero que vocês vejam essa parte daqui de fora. Ó, aqui é assim, toda na cerâmica, tanto a parte de baixo quanto a parede. Né? E vindo mais pra cá, é assim, fechadinha, tá vendo? Todo na grade, como vocês podem ver. Isso me passa uma segurança, sem falar que já tem um portão antes de entrar pra cá, sabe? Então, é toda essa segurança. Aqui tá chovendo, então vou entrar, né? Bora entrar junto comigo. Aí aqui, ó, abre o portão, né? Deixa o Lucas passar aqui, ele tá me ajudando aqui a gravar. Aí eu vou fechar esse portão. Tá vendo? Toda na gradezinha. Então, bem protegida mesmo. Aí aqui, nessa parte é assim, tem essas cerâmicazinhas. O chão é todo assim, minha gente, na cerâmica. E a cerâmica é bem branquinha, sabe? Bem lisinha, nova. Aí vindo pra cá, pra esse outro lado, tem essa pia daqui de lavar roupa. Ó. Aqui na parede é do mesmo jeito, né? Aqui é a janela, que é a janela do meu quarto. Tem essa tela de proteção. É pra os mosquitos não entrar, essas coisas, sabe? Aqui tem uns varalzinhos. Lá do outro lado também tem. E isso daqui já tá aqui, mas eu vou tirar, né? Porque esse aqui é de banheiro. Mas a moradora antiga, morava uma menina antes aqui. E ela usava isso daqui, mas eu vou tirar porque eu acho que não vai combinar muito. Enfim. Aqui é desse jeito, né? Eu vou mudar esses ralos aqui. No caso, depois eu vou botar uma coisa pra não entrar, né, minha gente? Inseto, essas coisas. E diante de mão é assim, né? Aqui tem esse negocinho de energia. Ah, e agora sim, eu vou falar um pouquinho mais alto, né? Que eu já tô dentro de casa. Deixa eu tirar o sandália. Então, minha gente, olha só como essa casa é linda. Sério, ela é muito aconchegante, muito bonita mesmo. Aqui na porta, desculpa, deixa eu mostrar pra vocês. Aqui é a porta principal, que também tem esses negocinhos aqui, essas telinhas de proteção, né? Pro mosquito não entrar. Aí abrindo aqui a porta, né? Aqui é a sala. Só tem dois cômodozinhos essa casa, ela é bem pequenininha, mas ela é muito aconchegante. Toda branquinha, como vocês podem ver, dá até gosto, né, minha gente? Tô até com pena de furar essas paredes aqui, porque muito branquinha, muito linda mesmo. Aí, aqui no chão, continua, né, as cerâmicas bem branquinhas. Tem esse balcão aqui, que, minha gente, eu achei super, assim, ricaria mesmo, sabe? Aqui dá uma sensação até que é um apartamentozinho. A casa é toda forradinha, como vocês podem ver, né, no PVC. Deixa eu ligar aqui a luz. E olha essa parede daqui também. Como é bonita, minha gente. Aí tem esse balcão daqui, né, que dá pra fazer de mesa. E tem também essa pia daqui, que é toda de marmorezinha, sabe? Muito perfeita mesmo. Aí vindo pra cá, pra esse lado, tem o meu quarto, né, ele é menorzinho do que o da casa que eu tava, que eu vou me mudar pra cá, né, só que ele é mais aconchegante também, todo branquinho, mas vai ficar tudo bem, sabe? Como eu tenho guarda-roupa e tudo mais, já não fica tão apertado, né? Mas, tipo, se eu tivesse um guarda-roupa, ia ficar super apertado. Enfim, aí aqui dá acesso, né, à varanda que eu tava mostrando pra vocês. Tem essa janelinha aqui que ela vai viver aberta. Agora sim, as minhas coisas podem viver abertas, né? Como aqui é uma vilinha que tem fechadura lá na frente e tudo mais, então não é qualquer pessoa que vai entrar. E aqui essa coisa me dá acesso à rua, assim. Entendeu? Aí vindo pra cá, tem essa porta. Ó, deixa eu fechar aqui pra vocês. Tem essa porta aqui toda branquinha também. Olha a diferença, minha gente. Tô toda feliz aqui.
E eu tô tentando ser bem rápida, por causa do horário, que tá tarde, pra não ficar fazendo barulho, né? E, minha gente, o que eu mais amei, eu acho que foi essa cozinha. Sério, eu juro, porque tá muito perfeita. Aí, vindo pra cá, ó, eu vindo pra cá, é o banheiro. O banheiro é super pequenininho também, como vocês podem ver, ó. É muito pequenininho, só pra vocês terem uma noção. Aí tem esse negocinho aqui que dá pra guardar alguma coisa dentro. Tem essa piazinha que tá com esse. Ah, esqueci o nome. Isopor, tá vendo? Porque parece que é um cano que tá aparecendo, aí o dono botou isopor. Aí tem essa pia, ela é bem pequenininha, tá vendo? E aqui embaixo dá pra guardar alguma coisa, né? Ó. Aí, vindo aqui, tem esse porta papel higiênico. Tem essa duchinha aqui. E a privada, né? E o box. E o que foi que eu mais gostei nesse banheiro? Deixa eu mostrar pra vocês. Agora os meus shampoos não vão ficar no chão, né? Porque o meu banheiro tem isso aqui, minha gente. Ó, que dá pra colocar shampoo, sabonete aqui em cima. Tá vendo como essa casa tá perfeita? E aqui é o chuveiro, né? Deus sabe de todas as coisas, minha gente. Sério, às vezes não dá certo. Porque tem um lugar melhor preparado, né? Deus já preparou algo melhor. Aqui é mais seguro, aqui é mais ventilado. Enfim, a moradia é outra, né? Apesar que é perto. Mas nem se compara. Aí, aqui ele fez meio que um móvelzinho planejado, né? Ele já ligou tanto essa parte daqui, que dá pra usar como mesa, que essa foi a intenção dele, eu acho, né? Do dono, é só colocar aqui tipo, dois banquinhos maiores e tudo certo. E essa parte daqui da pia, né? Que, tipo, pra mim eu acho que isso aqui é móvel planejado. E é isso, minha gente. Eu gostei bastante dessa casa. Eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo de hoje, tá certo? E é isso, me acompanhem nessa nova jornada. Um beijão e até o próximo vídeo. Tchau!